Gente, aproveitou o feriado prolongado para se vacinar. A gente tem sempre notícias, né, de que está realmente tendo aí um surto de gripe na cidade. Então, como a gente tem criança, a gente tenta se precaver. Até quem está no grupo de risco e tem direito à vacina na rede pública, não quis esperar. A minha médica achou que deveria ser o mais rápido possível. Um dia eu vim trazer minha filha e eu aproveito e vacino junto. A notícia de um surto de H1N1 em Goiás assustou a população. Já foram confirmados 32 casos da doença no estado. 10 só neste hospital, em Trindade. 2 pacientes morreram. Outras 8 mortes estão sendo investigadas. O governo do estado tentou antecipar a campanha de vacinação contra a gripe em Goiás, mas o pedido foi negado pelo Ministério da Saúde. O motivo? Faltam vacinas. A previsão é de que as primeiras doses cheguem apenas na véspera da campanha nacional, que começa no dia 16 de abril. Enquanto isso, a população procura as clínicas particulares. Nesta, as 500 doses acabaram em poucas horas. Cada uma foi vendida a R$ 130. A grande procura já era esperada. Pelo fato da Anvisa ter atrasado muito a liberação das vacinas da rede privada, isso acaba levando a essas consequências. Muita gente não conseguiu a vacina. Quem se imunizou ficou aliviado. E tomara que logo tenha doses para todo mundo.